Agora eu acho que eu tenho que voltar lá no negócio que gira. Agora eu posso descer, né? Não disperse atenção, garoto. Cuidado com eles! É qual é? Vai, toma cuidado! Mas eu não tô tendo medo, desculpa, ficou pronto. Quando ele... Ih, caramba. Caraca. Tirou muito. Aí, opa, calma. Vamos lá, quebrando o gigante de gelo. Nossa, cirurgia de nariz aí. É, esmagou. Morreu, finalmente. Morreu antes dele do que eu. Ih, já tem outro ali. Ataque rúnico pesado. Disparam fileiras de lascas de gelo, causando dano de gelo e lançando inimigos ao ar quando atingir. Isso aqui tem um dano cabuloso, hein? Só que eu tenho XP insuficiente. Mas dá pra equipar. Dano e gelo. Ah, mas não atordoa. Ah não, vou deixar esses mesmo. Material impossível que abriga o Fúria do Fogo. Legal. Quem é? Ah, são esses bichos aqui? Só mais um. É só que ele tá aqui atrás, né, amigo? De volta a Roldana. De volta a Roldana. Cadê? Tá ali. Bom, agora eu já abri tudo, né? Demorou pra caramba pra eu descobrir o negócio lá. Tá aí? Ops, lá se vai de novo. Não, volta, eu tenho que congelar a garra, né? É aqui. Pronto. Ah, eu tenho que trazer aquele negócio pra cá agora. Ah, é muito engenhoso. Mas demora demais pra você descobrir, cara. O Atreus tinha que ter dado umas dicas. Bora. Aí. Deu, deu, deu. Encaixou. É perfeito. Agora é só puxar o meu machado, né? Lá vamos nós. Tecnicamente. Caraca, olha lá. Você acha que louco. Isso vai até o topo? Vamos descobrir logo. Vai bem alto, porque a corda era gigante. Eu sinto que era uma mina, né? Pra levar os minérios. Alguma coisa estranha lá em cima. Vamos encontrar perigo. Não. Não se preocupe com o que pode é ser. É sério? Concentre-se. Agora você me deu uma novidade. E fique atento. Sim, senhor. É
É, deve ir pro final. Mas ficou mais perto. Bem mais perto. Espera, aquela não quebrou. Um bilhete. O que, que tá escrito aí? Gigante, que era a proteção dos ancestrais. Pra levá-lo pra casa. Garoto. Espera. Acho que sei como funciona. Então vambora, liga aí. Pederneira. É tipo o balão de São João. Mini. Veja. É, não falei? Aqueles balões de São João lá. Perigosíssimo. Uau. Então os caras fazem um gigante, queima, cai em cima da casa, destrói tudo. Por isso que é proibido, né, fazer. Agora, se for num local controlado, de um tamanho menor. Pedi pra cuidarem da mamãe. Cuidar de quem? Bom, enfim. Acha que eles vão nos proteger até o topo? Rapaz, quem nos protege somos nós. E Deus, né, em primeiro lugar, mas... Vamos, garoto. Somos nós. É, vamos sim, mas antes. Chega até o cume. Calma aí. Nossa, o que é? Pra trás. O garoto já tá indo lá em cima, rapaz. Isso é minha ordem. Eu nem quebrei os negócios tudo aqui. Ó, tem coisa pra cá. Aê! Sempre acha alguma coisa. Tem que correr. Pra cá não tem nada, eu não interajo com nada também. Ih! Ah, é só passar. Que isso? O túnel, garoto. Tá bom. Cuidado. Vai pelo túnel. Passei. Os anões devem ter feito esses túneis em volta das armadilhas dos gigantes. Ainda bem. Bom, é. Ainda bem pra mim. Pelo menos o anão consegue passar, né? Aê, recuperei meu life. Já tem um baúzinho ali em cima. Ah, qual é? Está de brinco. Isso não está ajudando. Encontro você do outro lado. Sério? É, vou ter que ir correndo. Bora, vai, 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 vai. Mirou. Tá, calma que o negócio ainda tá pegando fogo ali. Eu tenho que esperar passar o fogo. Acho que ele não pega aqui não. Isso. Dá pra pegar a caixa ali? Dá. Tem que ser rápido, né? Vai que o negócio volta. Ah, bafoneiro de placas de fogo, armadura robusta, favorece recarga. Deixa eu ver. Bom, hein? Eu ganhei tudo. Com certeza. Ih, tem um negócio em armas aqui, ó. Que isso? Põe, mas eu já tenho já. Ah, os outros eu só perco. É pelo elevador. Tá bom, vamos lá, vamos continuar seguindo o bonde. Pra cá nada. Opa, vem uma coisa pra cá. Ah, o menino. Esse menino. É um elevador de mineração. Aqui eu não quebro não. Tem uns negócios ali, mas eu não interajo com nada por enquanto.
Já tava com life bom. Continua.